Deus. Bora, nego, potência. E aí, beleza? Pura, beleza pura. Olha, a gente assim tá aí, ó. Olha aí, ó. Eu tô ficando com retorno, não sei que eu vou me arrastando pra mudar o carro. Ei, Tonho. Fala em boi brabo, a gente assim tá no lado, né? Olha lá. Esse carro é longe, a gente assim tá com esse carro longe. Vai lá embaixo, ó. Coragem é enorme, tomar aqui em cima desse pó, já tá lá embaixo. Bora, Pedro, você daí, né? E aqui também não protege muita coisa desse touro. Aê, galera, o gado chegando na feira de Tabira aí. Boiada show aí, pessoal. Ó o boi negro. Ó o boizinho, ó o boizinho. Bora, Ricão. Como é que tá lá? Oi. Meu parceiro aqui, ó. É, rapaziada. Olha, galera, os bichos de primeira aí, ó. Pareia top aí. Ei, Lezi. Você deu uma ruda aí, né? No meio do rabo. Lá atrás desse bezerrinho. Dois tabacões. Aqui, dois tabacões. Bora, Pedro, cabo rei potência. Esse é o que? Vai tabacão? Tabacão. Isso é moço, moço. Olha lá quando você se rende com o cabo rei. Olha, Miguel, Pedro Florença. Estamos com as potências aqui hoje, olha. Chama. Olha. Para Pedro, amanhã estamos por aqui, Pedro, amanhã, né? Isso aí. Vamos junto misturado amanhã. Amanhã não marca presença não, pessoal, que amanhã eu tô trabalhando. Aí, pessoal. Tourão de primeira aí, ó. Quanto tá, amigão? Bichão desse aí. 6 mil a você. Ó, pessoal, 6 mil. 6 mil, viu? 6 mil conto. Pois é, bom. Qualidade, né? Agora é top de linha, viu? Isso aqui é o desembarque da feira do gado, pessoal. É a chegada do gado aqui na feira de Tabira. Olha aí. Troço aí é extra, viu? Olha aí, pessoal, a vista da feira do gado aqui do curral por cima aqui, ó. Esse que vai aí, pessoal, é o dono do boião aí, ó. O senhor ali é o dono do boião. O senhor falou que é 6 mil reais, pessoal, esse boião ali. Ó. Ó, pessoal, tourão lindo aí. Bora, vê se bora.
Ê, cabo rei potência. Chama na bota, vizinho aí, né? Que você vai ver que tá filho do Tabira pra ir na marcha do Turó aí, ó. Tem ali, tá olhando a... Nós vamos comprar pra lá com a fé dessa rabuia aí, ó. Esse é bonito. A fé dessa rabuia e os arames que tem lá dá pra passar um elefante, mas não tem que ter. E esse aí tem a cara de mal, olha. Ei, esse aí tem a cara de mal, hein? Mas bicho, esse bicho tem coragem mesmo. Mas menino, olha, tá doido pra levar um sarrabuio. Tá doidinho pra levar um sarrabuio, não tá, nego? Olha as pontas daquela bicha ali. Aí galera, a bezerrada aí, ó. Isso aí você só vai encontrar aqui na feira do Tabira aqui, ó. Agora ali é top demais, ó. Se eu acabar visto o dono aí perguntar se aí ele dizer pra tu ver que o outro lado. Ó pessoal, coisa linda aí, ó. Estourão aí bonito aí, ó. Tudo empareadozinho, pessoal. Olha aqueles pretos lá atrás lá, ó. Olha, pedão dos cabos estão escondidos ali, ó. Queria fazer de lado. De lado. Não, meu, dois, eu quero.